Bom, dezenas de vagões depois, último vagão aqui para vocês. E vamos acompanhar aí também a passagem do vazio, que está despontando logo ali também, ó. Olha lá, a gente já pode ver o farol do vazio ali. Não sei do que se trata, qual trem que é. E aí, pessoal, mais um trem da VLI. Esse é o vazio. Chegando aqui em Bugaçu. Cipe aí, envia aí seu comentário. Fala pra mim aí o que, que vocês querem ver. Comentem aqui, ó. O que, que vocês querem ver aí até o final de 2024. O que, que vocês querem ver aí de trem. E os trechos que vocês querem conhecer, farei o possível para apresentá-los aí. Deixa aí no comentário. O que vocês acham das locomotivas? O que vocês acham aí da movimentação de trem? Tanto trem de carga, trem de passageiro. Aqui no canal, aqui, cara, é você quem faz o canal. Boa! Esse trem aqui, pessoal, que para aqui em Bugaçu para efetuar a troca de maquinista. Vai efetuar a parada aí, ele já está perdendo velocidade. E efetuada a troca, segue aí sentido ZOP, Paulínia. Último vagão aí já se aproxima. Quero agradecer vocês por estarem presentes sempre aqui no canal. No primeiro canal dedicado 100% à ferrovia, paparazzi ferroviário, desde 2006, trazendo para vocês aí conteúdo ferroviário aí para vocês, direto do trecho. Boa? É isso aí, pessoal. Então, último vagão passando. Um forte abraço para vocês. Valeu, like no vídeo, inscrição no canal, ative o sininho de notificações. E continuem fazendo desse canal o canal oficial do paparazzi ferroviário. Olha aí, pessoal, presta atenção no som aí, ES43BBI acelerando junto com o SD70CBB na cabeça do trem carregado aqui da VLI. Boa, vamos acompanhar aí o trem passando aqui pelo canal. Boa. Ah, pessoal, vou falar pra vocês. GE, né, cara? Essa locomotiva, lembrando que ela foi produzida lá pela GE ainda, né? É uma numeração bem baixa. Esse som, cara, esse ronco desse motor não tem pra ninguém, cara. Pode ter MD aí comandada junto, olha lá. ES43BBI, cara.
essas batidas do motor, cara, é espetacular, fenomenal. Eu lembro quando eu via a primeira batida da primeira ES43 BBI para Rumo, lá em Mairinque, quando ligaram a primeira ES43 BBI, eu tava lá. Quando escutei esse barulho, cara, eu falei, meu Deus do céu, essa locomotiva promete, e realmente é show de bola. Hoje a Rumo, a VLI, a Klabin, né, possuem essas locomotivas, então... É o segundo trem que a gente pega hoje aqui com ES43 BBI líder. E segue o trem da VLI. Sentido Santos. E a gente volta aí depois de algumas dezenas de vagões. Volto aí para finalizar o vídeo com vocês. Boa, pessoal.